Moto do Batman, acabou de chegar essa daqui. 34.172, reclamando de barulho no motor. Tá feio. O barulho tá feio. Tem que abrir pra ver o que é isso aí. Pra ele ver agora aqui, a corrente de comando foi pro espaço. A moto chegou ontem, só agora que eu tive tempo de desmontar ela aqui. Tô tarde mexendo ali nas outras, né? A corrente de comando tem que trocar. Essa dela eu vou passar uma lâmina só para fazer uma conferência aqui dos lados, mas essa dela tá ótima. Não tá batendo não. A bronca tá aqui mesmo. Ó, não sei se dá pra ver. Desgaste absurdo. O barulho do motor tá aqui. Camisa, desgastou. Pronto, terminei de abrir aqui agora para ver como é que tá a bagaceira aqui, olha só. Pense num negócio feio. Tá desgastado, não tem a peça de cima aqui. O negócio aqui tá bem feio. Agora sim posso fazer o orçamento por completo. O negócio aqui tá feio, viu? Bem feio mesmo. Aqui tinha que ter uma borrachinha que não tem. E essa peça aqui tá meio travadona aqui. Eu vou já ver o que foi que aconteceu, mas aqui vou poder passar o orçamento completo agora. Algo de errado não está certo. Diferença de tamanho aqui, ó. Olha o desgaste aqui, ó. Olha aqui a cavidade, né, ó, como ele é, ó. Olha o tamanho do desgaste, ó. Essa aqui é a nova. Essa aqui é a velha. Corrente velha. Peça velha. Cilindro novo. Pistão e anéis novo. Juntas originais. Vou botar esse cabeçote aqui sozinho. Só que na mão não fica muito fácil não, né? Uma retinha de borracha, que é a carinhosa do Thor, fica mais fácil. Vai dar pra me filmar tudo, porque eu tô sozinho aí. Uma mão no celular, na câmera, que é o celular, né, de filmagem, e a outra aqui no... Colocar essa junta aqui, já coloquei o óleo, calibrar as válvulas e vou entregar. De admissão é 10, de escape é 15. Nesse caso está travada de escape, eu vou pegar ela para muito apertar. Como é que eu sei? Aqui, ó. A Honda, ela é generosa, você levanta o banco dela e tem uma etiqueta no tanque com várias informações, inclusive a folga das válvulas. Deixa eu terminar de montar aqui, estou sozinho. Pronto, tá aqui o motorzinho, foi trocado parte de força, junta do tampão, foi trocado corrente de comando e dentre o kit de comando também. Vamos ver ela funcionando agora aqui. E aí, macho? Caladinha. Amanhã é só lavar. Dá uma volta nela aí, Ramosé. Fazer uns testes aí.